gente. A nossa turma é grande. Vamos nos juntar para derrotar esse pirata careca. Estamos Olha, todos cadê juntos. aquelas três meninas? Uma menina de roupa vermelha, uma menina que tem um cabelo amarelo de roupa azul e a Thelma. Eu acho que o pirata careca levou de novo esse menino. De novo Levou esse Thelma, menino. Jade e Flora. Ah, meu Deus, vamos nos juntar. Não, pirata careca de novo não. Ele tá lá, ele e o irmão dele. Ele e o irmão dele. Esse daqui poderia também fazer parte. Ele e o irmão dele estão lá. Vamos nos unir. Até vamos tem um todos. cachorro do bem. Vamos nos unir, vamos lá invadir. Sabe, e o pirata planeta careca deles. tem o soldado do mal. Tá uma arma pra matar vocês. Meu Deus, eles estão cheios de armamentos. A gente tem que conseguir. Vamos tentar! Vamos lá! Vamos invadir aquele castelo! Uhul! Vamos invadir a casa deles! Vamos! Vamos todo mundo! A sua casa é aí na caixa? Tá em cima da mesa. É aqui em cima. Vamos! Ou é de baixo? De baixo. Bora! Sabe que não tem fama? É porque vocês já acabaram de se mudar. Foi. Vamos, Vamos? vamos. Chegamos! Tem que tocar aquela campainha primeiro. E aí, quem vai tocar a campainha? Quem O tem prédio coragem? dele, o nome do prédio dele é Piniqui. Tupiniquim? É. Igual do prédio de Joãozinho. É um pouco mal assombrado. Eita, é um pouco mal assombrado. E olha o carro dele, Mas a tá lá gente aí precisa dentro. tocar essa campainha. O carro dele tá lá aí dentro pra vocês não pegarem. E o carro deles está estacionado, significa que eles estão aí. Primeiro toca a campainha. Qual é o número dele? Primeiro é 00. 04. Ou é 002? 002. Viu? Quem aperta? Eu vou apertar. Eu Aperta 002. apertei. 002. 02. Olá. Eu vim buscar as meninas que estão aí. Solte elas agora. Sai daqui. Desligou. Meu Deus, ele desligou na minha cara, gente. O que a gente vai fazer agora? É ele? Deixa 002. Eu vou lá agora. Olá. Eu vim resgatar as meninas. Você tem que sair. Abra essa porta agora. Sai, seu cagão malvado. Ele desligou na minha cara, gente. E agora, o que a gente Até chamou faz? de cagão malvado. Me chamou de cagão. O malvado é ele. A porta abriu. A porta abriu. Oxi, o que vocês estão fazendo aqui? A gente veio resgatar as meninas. Devolvam elas agora. Fica rindo, só isso. Ele fechou a porta de novo. Como é que a gente vai fazer pra entrar? Olha que a gente somos muitos, hein? Abra essa porta agora. Olha. Ué, morreu, já era. Foi o soldado do mal. Tem um buraco bem aqui. Quem consegue passar? Vai lá, cachorro. Vê se você consegue passar. Olha o que o cachorro vai fazer com o gato. Para de brigar. Vocês não podem brigar. Somos do bem. Eita. Para. Vamos. Vocês têm que passar ali pelo O buraco. cachorro ficou triste. Quem vai passar, o gato ou o cachorro? O cachorro. Não, ele é o gato. O gato passa ali fininho. Bem devagarzinho. Entra e abre a O gato porta. consegue pular? Consegue. Oxi! Que carinho. Você quer entrar? Você é sua amiguinha. Eu vou levar pra você. Toma, carinho. Vou esperar eles dormirem e vou abrir a porta. Oxi! Que carinho bonzinho. Vocês podem dormir, eu vou dormir
careca, já tá todo mundo dormindo. O que será que tá acontecendo? Pensei que um monstro pode ser impressão minha. O gatinho tá ficando assustado. Eu acho que ele tá descobrindo o plano dele. Pode ser impressão minha. Vou tentar não fazer muito barulho pra abrir essa porta. A porta tá difícil. Abriu. Ai, vem. Oxi! Meninas! Cadê elas? Meninas, por favor. Cadê elas? Então a gente vai ficar mais poderoso ainda. Pum. Tá bom. Pronto, rápido. Acabou, chega. Vamos, quebra. Tá todo mundo dormindo aqui. Vamos trair alguém. Ai, socorro. Ai. Vem, ó. A gente vai salvar vocês, não fazem zoada, não, tá? Bora. Entra todo mundo aqui. Ai, meu Deus. Como que a gente vai Entra todo mundo de novo. Entra. Entra o pirata. na nave? Não dá, socorro, minha pequena. Não dá, socorro. Socorro. E agora? Olha! Eu vou decolar meu avião. Vai, rápido. Vamos, fiquem aí paradinhos. Vamos, amigo. Vamos, polícia. A abelha como tá empendurada, calma, gente, não vai, a gente vai cair. Ai, meu Deus, e agora? Muito bem, Snoopy. A gente não vai conseguir fugir. Vamos, rápido. O pirata não consegue correr tanto rápido assim. Ai, tá muito apertado, socorro. Calma, a gente consegue. Calma, a gente consegue. Ai. Vamos, a gente vai ajudar a se estender aqui, ó. O Snoopy do mal já tá indo atrás de você. Ai, calma. Eu vou levar esse cachorro pra mim. Não! Oh, meu Deus, vamos ter que fazer o resgate do cachorro. Olha, isso é nossa casa, mas a nossa casa a gente comprou Vamos! também. A abelha como estão indo. Olha, eu fiz com seu amigo do bem. Ele é do bem. Vamos resgatar o homem gato e o cachorro. Olha aqui como tá. Ai, tô caindo, calma. Não, quem botou esses caras? Eles são do mal, tira eles daqui. Vamos lá, tentar resgatar a pessoa. Vamos ali. Vamos lá, pra gente bolar o plano pra salvar. Ai, veio uma cobra. Sai todo mundo. Ai, tá preso. Vamos resolver aqui como é que a gente vai resgatar. A gente é do mal. Morreu já. Mata. Então toma. Ai. Você fez isso com o meu irmão gêmeo?
aí, bora, salva ela. Minha irmã. Ai! Pique! Vamos detonar ele, vamos lutar com ele. Deixa comigo que ele tem duas armas aqui, ó. Ah, devagar. Senão vai quebrar o boneco. Vamos! Vamos atacar eles, rápido. Vou chamar o mundo do mal! Vamos derrotar! Vamos! Quem vai derrotar todo mundo? Bora aqui, ó, vamos lutar. Bata, Guaxinim! Ai, ai, ai! Guaxinim batendo. Ai, deixa comigo, que eu bato comigo. Esses dois morreu. Pronto, só falta esses. Ganha! Vocês não vão destruir a gente. Só falta esses 4. Vai! O mundo levantou. Ah, é? Então vai ser eu contra você. Igual para igual. Calma aqui, ó. Toma aqui. Você tá vivo ainda. Eu vou bater com isso aqui assim, ó, fazer assim, ó, pá, pá, pu, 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 na sua cara, ó, com isso aqui, ó, pá, pu, pu, pá, pu, pu, pá, pu, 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 pá. Olha o que eu vou fazer com o seu rosto, ó. Pronto, A já. Thelma, mata. Bata muito forte os 4. Vocês vão fazer isso? Pique, pique. Ela tá viva ainda. Olha a Peppa, ela ficou triste. O que eu posso fazer? Derrota esses irmãos aí. Ajuda aí a derrotar eles. Ah, então deixa comigo. Ai, ai, ai. Toma, seres do mal. Não vão derrotar meus amigos. Saiam daqui, para! Show! Saiam! Ai, meu Deus, a cobra. Calma, deixa comigo. Eu vou jogar isso nela. A cobra amarrou você. Deixa que eu vou dar uma picada nela com meu ferrão. Ela vai morrer agora. Não faz isso com minha cobra. Vai, Peppa. Mata ele. Ele tem uma vida. Você não vai fazer assim com meus amigos, não. Toma. Não destrua eles, são do mal. Ai, tô cansada, mas eu consegui. Morreu. Conseguimos, obrigada, Peppa. De nada, eu tô muito cansada. Mas Saiu sangue aqui e aqui. eu tô machucada. E ela não se desmaiou. Ua! Não se preocupa, a gente vai cuidar de você, você vai ficar bem. Todos vão ficar bem. Faz carinho em mim também? Você é do mal, sai daqui. Oh, não faz assim com meu amigo assim não. Faz carinho no meu irmão. Não, vocês precisam ir embora daqui. Vou botar a terra de vocês. Ó. Ah, vou morrer. Tchau, tchau. Tchau.